E no início da edição, a gente veiculou uma reportagem mostrando as constantes faltas de água lá no povoado Matadouro. O secretário de Agricultura e Abastecimento de Picos, Mazuquiel Alves, respondeu à nossa produção e vai agora esclarecer sobre esse problema que está sendo enfrentado lá pela comunidade do bairro. Ele está ao vivo com a repórter Valéria Noronha e vai trazer, né, esses detalhes. Bom dia para você novamente, Valéria. Bom dia, Geandre, a você que nos assiste. Pois é, Geandre, a população lá do povoado Aroeiras do Matadouro já sofre com essa falta d'água há mais de um ano, né, com essa situação. E como é na zona rural de Picos, é claro que a Secretaria Municipal de Agricultura e Abastecimento também é responsável pela região. E respondendo a esses questionamentos, a gente está falando agora ao vivo com o Alves, que é o secretário. Secretário, a secretaria já tem conhecimento sobre essa falta de abastecimento? O que é que está sendo feito para minimizar esses problemas? Bom dia a todos que nos assistem ao vivo nesse momento. Sim, a secretaria já tem conhecimento. Inclusive, semana passada estive pessoalmente no local com a equipe técnica, onde a gente pôde avaliar os possíveis danos. Esse problema, eu quero enfatizar e dizer que está ocorrendo por conta de uma interligação de uma rede de água da Prefeitura Municipal de Picos com a rede da Agespisa. Alguns moradores, há um tempo atrás, fizeram essa interligação, onde hoje está prejudicando o sistema de abastecimento. Logo depois de Aroeiras do Matadouro, tem uma comunidade chamada Retiro, onde lá o sistema de abastecimento é a Agespisa. Com isso, a água que é para ficar na Aroeira do Matadouro está indo para o Retiro. Então, assim, a gente está tendo bastante problema em solucionar esse problema que acontece em Aroeiras do Matadouro. Na reportagem também foi falado sobre as bombas, né, de abastecimento. Elas estão funcionando 24 horas por dia ou não? O que é que está acontecendo? Sim, a bomba que abastece a comunidade Aroeiras do Matadouro está em pleno funcionamento. Tem mais de ano que essa bomba teve problema, então eu insisto em dizer que o sistema de abastecimento lá, a bomba está em pleno funcionamento, trabalhando 24 horas por dia para abastecer aquela comunidade. São muitas pessoas, né, que estão passando por problemas, necessidades básicas que não conseguem resolver. Tem algum prazo para resolver esse problema, para que as pessoas deixem de ser prejudicadas por conta do abastecimento? Sim, como eu falei, eu já estive no local com uma equipe técnica e a gente está trabalhando para solucionar o mais rápido possível. O que está inviabilizando esse processo é a seguinte forma: hoje as ruas estão todas pavimentadas e com essas interligações entre a rede do município e a rede da Agespisa está um pouco complicada, porque a gente vai ter que danificar praticamente todas as ruas daquela referida comunidade para resolver esse problema. Mas eu quero deixar aqui bem claro que a gente está trabalhando nisso e a gente espera resolver nos próximos dias esse problema. Certo, muito obrigada pelas informações, secretário. Pois é, Gendra. Então, nos próximos dias, de acordo com o secretário, é para a comunidade já estar sendo aí atendida pela Secretaria de Agricultura e Abastecimento e tendo esse problema resolvido. É com você.